Segunda Reis, capítulo 22. Relatou mais o escrivão Safã ao rei, dizendo: O sacerdote Uquias me entregou um livro, e Safã o leu diante do rei. Versículo 10. Ao contrário de seu pai, Josias fez o que era reto perante o Senhor, e andou em todo o caminho de Davi, sem se desviar nem para a direita nem para a esquerda. Josias não se apartava do Senhor, ainda que não tivesse completo conhecimento das Escrituras. O início de sua história assemelha-se muito com a do rei Joás. Coroados ainda na infância, os dois promoveram a restauração da casa do Senhor, um símbolo do desejo em resgatar a verdadeira adoração no meio de uma geração idólatra. O que Josias não esperava era que, além do relatório sobre o andamento dos reparos do templo, Safã retornaria com o que daria início à verdadeira, urgente e necessária reforma. Após ouvir a leitura do livro da lei, o rei rasgou as suas vestes e ficou sobremodo aflito. Por muitos anos, o povo andava errante, e mesmo que buscasse andar reto diante de Deus, Josias lamentou o tempo em que permaneceu na ignorância. Josias buscou ser fiel a Deus dentro do mínimo que havia aprendido, mas no mínimo de que tinha conhecimento, foi grande infidelidade. Compreendem? Como está escrito: Ora, não levou Deus em conta os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens que todos, em toda parte, se arrependam. Atos capítulo 17, versículo 30. E nós dizemos: Amém. Louvado seja Deus! Conseguiram entender melhor, porque não é a lei que salva. É o Senhor, e apenas Ele. Mas é a lei do Senhor que revela os nossos pecados, a palavra de Deus que nos santifica. João capítulo 17, versículo 17. Por isso que Josias sentiu-se imensamente enternecido e se humilhou diante de Deus, porque ele amava a Deus com todo o seu coração, e entristecer o seu Senhor era a última coisa que ele queria. Josias era um verdadeiro adorador do Deus vivo, mesmo desconhecendo a maneira correta de adorá-lo. E esta é uma enorme lição para nós. Somos naturalmente críticos e julgadores. Temos muita facilidade em atirar pedras, mas corremos léguas se estas estiverem apontadas em nossa direção. No entanto, eu lhe convido a prestar muita atenção ao que o Espírito Santo nos quer dizer hoje. O Senhor possui um exército de verdadeiros adoradores espalhados por todo o globo, e o seu alistamento não é feito na igreja. Repito, o alistamento para o exército militante de Deus não é realizado na igreja. A convocação para o exército de uma multidão que ninguém poderá enumerar. Apocalipse capítulo 7, versículo 9. É realizada no coração. Porque o teu coração se enterneceu. Foi a atitude de Josias. Aquele momento, a sua fidelidade foi provada e aprovada. Ele entendeu que o que leu não se tratava apenas de um livro, mas o livro, a carta de amor do Senhor que o ouviu. Deus tem uma igreja invisível espalhada por todo este mundo. Pessoas que ainda não conhecem a verdade, mas que são motivadas pelo amor que tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 7. Pessoas que ainda não carregam o título de cristãos no nome, mas que já o são no coração. A resposta do Senhor por intermédio da profetisa Hulda não foi somente para Josias, mas para todo aquele que, como ele, deseja servir a Deus com inteireza de coração. E Deus terminou dizendo que ele iria morrer em paz e que seria poupado de ver o mal que sobreviria sobre o povo. Estamos muito perto de ver cumprido o juízo de Deus, e ele também tem recolhido muitos dos seus filhos para poupá-los de todo o mal que sobrevirá a esta terra. Mas muitos de nós o veremos voltar em vida, e precisamos nos preparar para este grande dia.
É hora de enternecer o coração, de nos humilharmos perante Deus, rasgar as nossas vestes vergonhosas e chorar diante daquele que prometeu. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá. Apocalipse capítulo 21, versículo 4. O livro da lei está à nossa disposição, não somente como nosso alimento diário, mas para que possamos compartilhá-lo com nossos semelhantes. Não deixe que ele fique apenas limitado à igreja, mas que seja a bússola que te guia ao encontro do Senhor e daqueles que hão de herdar a salvação. A verdade precisa ser anunciada a todos, assim como fez Josias, como veremos no capítulo de amanhã. Mesmo que muitos se escandalizem ou não deem ouvidos, os fiéis soldados do exército do Deus vivo têm erguido a bandeira da salvação em inabalável convicção de que ainda não estão em casa. Há celebração no céu, ansiedade por parte dos anjos. Todos os seres viventes unem-se num só louvor e Cristo derrama suas últimas lágrimas de amor. Preparemo-nos, meus irmãos. Eis que o Rei vem vindo. Vigiemos e oremos. Bom dia, Igreja Invisível de Deus. Rosana Garcia Barros.